Asuntunato husi sefi bancada PD deputado António da Conceição Calohan li husi reunião plenária comissão permanente quarta semana ne. Ex-ministro de educação ne actuir da un estudante timorão barak e estrangeiro ma kasoro problema con ba validação passaporte sira la bele fila li husi nação sernebe sira o que estabelece Timor-Leste ne embaixada. Problema ainda ne vemos ma estudante barak kasoro ma ka passaporte. Neve balu quase duração de um ano nené e sira lá a possibilidade a tu fila então passaporte mos lá válido ona e ida nem implica teve sir nesta dia aí neva carec ministério tem que negócios estrangeiros tem que rolar medidas rumo ou no sama que a tu vele estende validade passaporte ser nejo de vele assegura fila fale estudante sira nini esta dia aí railiur né também né ligado para serviços da imigração neve ho condição ni da atual ne la permite a tu sira vele arranja sira nini passaporte ni validade ni Além de nem deputado bancada Freitlin Marito, mota moço, su governo atubuca mecanismo em sa processo e a fronteira la bela feita li tan condição estudante sira, de beata fila mai, tamba estudante barak, mai rein e atambua, quase semana rua, ato tama mai. Agora, ida ne sai problema bot, li utang, aumenta e tene cidadão sira, e tene estudante sira ne bema, foi na lais ne mai, e sira tem que toba ia tambua semana ida kita hari kata prejudika tebes tamba sira mai ho kondisaun osang nebe me limite tebes nebe sira husu para kondisaun dan nene atu kontinua nebe husu to ko sekretar atu explica to implementa ona kala ida 17 dias ne i hor banhira o banhira maka tu implementa tamba sira agora ia Indonesia ne bane tamba ita hari kada semana horas rua quarta-feira ematama sentu ital se ita tau di jaseti dia con certeza katak fulang ida mai dali da honeng e mane barak li utang ne be honeng situasaun ida ne governo tenga tau atensaun Atan Basunto ne representante governo secretário estado comunicação social Marícia Juvenal dos Reis Acara reconhece situação ne se implica pa cidadão balo ne be atu fila mai Timor Mas bem, Estado se continua a implementar regra Estado de emergência, também Timor-Leste menos a facilidade COVID-19 nien. Mas bem, o problema em geral estudante nien, o governo de Husimenec, o Ministério relevante sira, se discute ou debuca a solução. Me reconhece e o impacto balo, e o anexão que o deputado menciona, impacto e depois concentração estudante e o cidadão sira, concentra fali a tambua minha noin se considera governo tu considera ira né a nível técnico depois ministério negócio estrangeiro saúde educação e nível técnico depois bela coordena o insafo solução Timor-Leste declarou na estado de emergência Badalhat no quinta-feira semana ne. Parlamento Nacional Comissão Permanente lhe husi plenária extraordinária se discute no aprova pedido extensão estado de emergência Badalhat. Fátima Pereira, Elugaio, GMN.